rapaziada, às vezes, mano, não é sempre, mas às vezes, tem uma rapaziada que fala, pô, mano, esse antipostalto é maluco, mano, ele dá cada uns papos. Tem hora que até eu mesmo penso que eu sou maluco, mano, quando eu dou alguns papos aqui. Mas quando eu identifico que os papos que eu dou aqui acontecem, aí eu falo, não, realmente eu não sou maluco, não. É, maluco é quem tá pensando que eu sou maluco. A palavra de Deus vai dizer, é, em 1 Coríntios, que Deus usa as coisas loucas para confundir as coisas sábias. Usa as que não são para confundir as que são. Então, se você é o sábio, tem hora que você se passa por louco. E se você é o que é, tem hora que você não é. Entendeu a visão? Por que eu estou dizendo isso? Segue o próximo vídeo.